Humildemente, eu peço a vocês que tenha qualquer discordância comigo pela forma de eu ser. Confesso, não sou realmente tão polido assim. Falo de vez em quando algum palavrão, mas não sou um ladrão. De verde e amarelo, vamos votar. E mais do que isso, vamos permanecer na região da sessão eleitoral até a apuração do resultado. Com certeza que o resultado será aquele que todos nós esperamos. Até porque o outro lado não consegue reunir ninguém. Como pode aquele cara ter tantos votos, se o povo não está ao lado do mesmo? Esse moleque aqui que eu mandei subir, ele me lembra muito a minha juventude. Tinha um corpo igual dele, meio magrelo e cheio de sonhos. E nós sabemos que nesse país, quem tem sonhos, quem trabalha, quem estuda, e quem se empenha acaba concretizando esses sonhos um dia.